Gente, vamos falar dessa anta que foi resgatada depois do incêndio ter atingido a floresta que ela vive aqui no estado de São Paulo. Nos últimos anos a gente tem falado bastante como os incêndios causados por humanos em florestas e matas tá prejudicando demais a vida desses animais que já vivem nesses espaços cada vez com mais dificuldade. A anta foi resgatada, tá sendo bem tratada, bem cuidada, mas tadinha, olha o problemão que ela passou e poderia ter morrido, né, gente? Aqui são várias lesões e ferimentos que foram causados ali por queimaduras de incêndio.